When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet, will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheeks? Darling, I will be loving you till we're 70. Baby, my heart could still fall as hard at 23. And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand. Well, me, I fall in love with you every single day, and I just wanna tell you I am. So honey, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of a thousand stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud, maybe we found love right where we are. When my hair's all but gone and my memory fades, and the crowds don't remember my name. I know you're out of my league, but that won't scare me away, oh no. You've carried on so long, you couldn't stop if you tried it. You've built your wall so high that no one could. Thank you.
Irmãos e amigos, estamos reunidos na presença de Deus e das testemunhas para unir esse homem e essa mulher no santo matrimônio, que é um estado civil e honroso e, portanto, não deve ser contraído como se fosse com algo sem muita significância, mas com reverência, discrição e no temor do Senhor. Esse estado santo foi instituído por Deus quando o homem ainda era inocente. Disse o Senhor: não é bom que o homem esteja só, farei para ele alguém que o auxilie e lhe corresponda. Desta forma foram celebrados os primeiros laços sagrados no pacto do matrimônio, pronunciado pelo próprio Deus estas palavras: por essa razão o homem deixará a mãe e se unir-se à sua mulher, e ambos se tornarão em uma só carne. Cristo, nosso Senhor e Salvador, honrou com a sua presença na transformação, com o seu poder nas bodas de Canaã da Galileia, realizando ali seu primeiro milagre. Deste modo, ele realçou uma união terrena,
como manifestação sobrenatural. O apóstolo Paulo nos faz ver o aspecto transcendental da união de um homem com uma mulher, quando compara entre o amor de Deus com a igreja. João nos faz ver que a igreja é a noiva do Cordeiro, a escolhida entre todos os seres humanos, e que depois do arrebatamento da igreja, as bodas mais gloriosas jamais foram vistas, que serão celebradas o banquete e o casamento no céu. Dirigindo-se aos noivos e ao ministro: ouçam, pois, a palavra de Deus, por intermédio de Paulo, escrita para instrução de vocês a respeito desses passos tão importante que vocês estão para dar. O apóstolo Paulo disse aos esposos: maridos, ame cada um a sua esposa, a sua mulher, assim como Cristo amou a igreja e entregou-a por ela para santificá-la. Da mesma forma, os maridos devem amar a cada uma mulher como a sua esposa, como seu próprio corpo. Quem ama a sua mulher, ama a si mesmo. Pedro dá essas palavras de conselho aos esposos. Do mesmo modo, vocês, maridos, sejam sábios no convívio com suas mulheres e tratem-nas com honra como parte mais frágil e co-herdeiras do dom da graça da vida, de forma que não sejam interrompidas as suas orações. Uma palavrinha para vocês. A beleza de vocês não deve estar no exterior, no enfeite de cabelo, nas roupas, nas joias. Ao contrário, deve ser no interior, que não pereça. A beleza demonstrada no espírito dócil e tranquilo, que é o grande valor de Deus. Sheila, você recebe o Diego como seu legítimo esposo para viver com ele um santo estado de matrimônio, segundo o que foi lhe ordenado por Deus. Prometo amá-lo, honrá-lo, cuidá-lo na enfermidade, na saúde, rejeitando os demais homens, ser fiel enquanto viver. Diogo, você recebe a Sheila como sua legítima esposa, para que nos dias em que sejam sós, desde o dia em diante, para os dias do bom e os dias do mal, em riqueza e na pobreza, em prosperidade ou adversidade, cuidar dela e amar até que a morte separe? Sim. Boa tarde a todos. Quero agradecer pela presença de todos vocês. São todos lindos. Deus abençoe a vida de cada um, tá? Quando eu solicitei para o pastor esse momento dos votos, era mesmo para agradecer o Diogo, né? Eu escrevi porque eu tô muito nervosa e não vou conseguir me expressar. Amor, quem diria que um dia iríamos chegar tão longe? Hoje é mais que um dia especial, o dia em que Deus reservou para nós concretizar o nosso amor. Estou aqui perante os nossos pais, familiares e amigos para dizer o quanto sonhei para esse dia chegar. Quantas noites sem dormir e às vezes questionando Deus o porquê de um amor tão grande assim. Desde o início, eu dizia para você: amor, você é um presente de Deus na minha vida. E grandes coisas Deus tem para fazer por nós. Você lembra? Hoje, estamos vivendo este momento, essa emoção que é o nosso casamento. Juntos, podemos ver a grandeza, não foi? E presenciar o quanto Deus nos ama. Olha o tanto de gente que ama a gente, né? Eu não tenho dúvidas de que você veio para completar a minha vida.
e a minha rotina. Você me ensinou que amar, acima de tudo, e acima de tudo me mostrou que um relacionamento duradouro, ele precisa ser baseado no respeito. Então, assim, o Diogo, ele sempre teve muito respeito por mim. E eu agradeço a Deus por isso. Parecia um sonho, mas é real, né? Tô vivendo hoje. Desejo a nós, nessa nova fase, muitas coisas boas. E novas experiências. E agora seremos eu, você e Deus. Porque Deus, ele sempre foi o centro do nosso relacionamento. Independente de qualquer coisa que aconteceu, Deus sempre foi o centro do nosso relacionamento. Então, se tudo isso que vocês estão vendo hoje, bonito, foi pela graça de Deus. Se fosse por mim, pelo Diogo, a gente não teria conseguido. Tá? Obrigada por ser um homem incrível, por arrancar sorrisos bobos, que é o que você mais faz, em momentos em que eu estou triste. Obrigada por sua alegria. Eu te amo. Boa tarde. Como muitos sabem aqui, muito conhecido meu, não sou muito bom com as palavras, então eu escrevi algumas palavras e quero dizer agora para Sheila. É só algumas palavras, tá? Eu te amo. Ele desenhou. Deixa eu ver. Parabéns, que Deus me continue abençoando vocês. Sagrada diz, quando Deus fez um pacto com Noé, colocou no arco-íris um sinal e disse: então me lembrarei da aliança que fiz com vocês. Da mesma forma, é bom termos um sinal que nos lembre a realização desse solene ato nupcial. Vocês estão escolheram estas alianças como sinal do seu matrimônio. A aliança é feita de um metal precioso que representa os vínculos de uma união de esposo e esposa, e é uma circunferência sem fim, simbolizando a perpétua união de vocês. Isso quer dizer que ela não tem separação. O que Deus uniu não separa o homem. Senhor nosso Deus e nosso Pai, aqui diante de nós, em cima da Tua Palavra, Senhor, estão essas alianças, Pai, que os Seus filhos vão usar a partir de hoje, Senhor.
que escolheram como sinal, Senhor, para lembrar deste momento, Senhor. Meu Deus, essa aliança não tem fim, ela é um círculo. Isso quer dizer que o Senhor está unido, o homem não pode separar. Deus, em nome de Jesus Cristo, nós consagramos essa aliança, Pai, que eles vão usar a partir de agora. E que eles sejam abençoados, que sejam prósperos na Tua presença. Que o Senhor seja o centro de tudo na vida deles. É o que nós lhe pedimos, em nome de Jesus Cristo. Com esta aliança, eu me caso com você. E ele faça dona também dos meus bens. E por esse ato declaro diante de Deus e diante das testemunhas que a recebo como minha esposa. E lhe serei fiel até que a morte nos separe. Diogo, receba essa aliança e declaro, portanto, diante de Deus e dessas testemunhas, que lhe serei fiel na alegria, tanto na tristeza. Visto que vocês declararam, sinceramente, o desejo de se unir em santo matrimônio diante de Deus e confirmaram este desejo de dar e receber aliança, agora eu, como ministro do Evangelho, vos declaro marido e mulher. E em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, aqueles a qual Deus uniu, não separe o homem. Deixo-lhe-vos uma palavra, para que vos lembre desta palavra. Eu lhes exorto a serem fiel aos vossos que fizeram aqui, diante desta testemunha, diante dos vossos pais, diante da igreja presente. Com esse casamento vocês iniciam uma nova vida, com maiores responsabilidades. Só encontrarão a verdade e a felicidade se cumprirem com as obrigações que vos assumiram. E aos dois digo: não permita que a vocês se apaguem os dons ternos do carinho, nem que os olhos se apaguem os dons ternos do carinho, nem que os olhos de vocês percam o brilho que os faziam resplandecer durante o namoro e o noivado. Porém, acima de tudo, esforce-se para que Deus ocupe sempre o trono do lar de vocês. E assim vocês serão abençoados. O Senhor os abençoe. O Senhor os guarde. O Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre vós. E lhe dê a bênção. O Senhor volte para vocês o rosto e lhe dê a paz. Marido e mulher, e pode beijar a noiva. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
andou na trança, o vai te pegar. Andou na trança.